Questões para treinar a língua portuguesa, mais um vídeo dessa série aqui, especialmente para você que vai prestar o concurso oficial de administração lá da Prefeitura de Santos, concurso mais próximo que nós temos aqui, estamos trabalhando, né, com essa prova, mas também para você que pretende estudar para outros concursos e também para aprender a gramática. Nós vamos tratar aqui, ó, de conjunção. Nós estamos, esses primeiros vídeos vou dedicar às conjunções, porque é uma matéria que cai bastante em prova de concurso. Qualquer concurso que você prestar, vai aparecer esse edital aqui, que é, aliás, esse edital de oficial de promotoria, mas o item 4, olha o item 4 lá, ó. Classes gramaticais ou classes de palavras, a conjunção está ali dentro. E as bancas costumam questionar muito isso, independentemente de qual seja. Então, mais uma questãozinha de conjunção. Trecho. É claro que, à medida que nosso corpo, nosso cérebro, nossas ferramentas evoluíam, evoluiu também nossa habilidade de modificar radicalmente o ambiente. O sentido introduzido pelo segmento grifado acima é... Vejam, tem uma oração aí destacada, né? Mas tem uma palavrinha aí que vai chamar a nossa atenção para responder a esta questão. Tenta fazer aí e volto já. Então, pessoal, essa palavra que chama atenção é uma conjunção, né? Aliás, é uma locução conjuntiva, é um conjunto de palavras que tem valor de conjunção. À medida que é a palavra que chama atenção dentro dessa frase, dessa oração, né? Que está grifada, que o examinador destacou. Então, não estava destacada a conjunção. Nós é que temos que identificar. Essa conjunção, à medida que, ela tem sentido de proporcionalidade, é uma conjunção proporcional. Então, a gente está diante de uma oração subordinada, adverbial, proporcional ou de proporcionalidade. Para estudar, para treinar isso daí, não só por meio de questões, mas para você identificar a conjunção, então é legal que você vai até o nosso material lá, ou adquira o curso, né, online, que nós vamos ter isso em PDF e também nas aulas online. E ali eu tenho uma relação de conjunções, aí você vai pegar aquela conjunção que mais traz problemas para você, no sentido de você não conhecer. Então, toda vez que a gente vai estudar um assunto que nós não conhecemos, a gente tem que dar ênfase, né, nesse assunto. Então vamos supor que você, por exemplo, você pode confundir muito à medida que com na medida em que. Isso é bastante comum. Então você tem que montar um glossário, né, fazer um relatóriozinho, colocar as conjunções que você tem mais dificuldade e treinar sempre fazendo a substituição. Pega a oração, pega a conjunção e vai substituindo por outra de igual valor. Legal? Então, vai adquirir o curso, clica no link aí embaixo, você já sabe como é que funciona. Você vai ter o curso completo online, mais material em PDF, questões, etc. E estou esperando lá no curso, tá bom? Curso para oficial de administração, quem tem interesse, só clicar no link aqui embaixo. Quem quiser adquirir o curso simplesmente para estudar, também fica à vontade. Basta clicar no link, você vai ter um material de primeira qualidade, muito bem preparado, não só de português, mas as outras disciplinas, especialmente para você ser aprovado no concurso. Te vejo lá nas aulas online. Abraços, fica aí, tem mais vídeo daqui a pouco. Valeu!